Então, o nosso trabalho hoje vai ser um trabalho de core. Então, o que que é o core, né? O core, basicamente, vai ser região aqui do abdômen, do oblíquo e também da lombar. Então, abdômen, oblíquo e lombar. Mas por que é importante ter o core forte? Para nós corredores, todo movimento que a gente chama que é lateralizado, ou seja, oscilar aqui para o lado, para nós não é bom, é prejudicial, né? Nós sempre temos que correr em linha reta. Então, como que eu evito de fazer isso aqui com o tronco? Tendo o core bem estabilizado, o core bem forte. Tranquilo? Então, para começar o nosso treino de hoje, olha o que vamos fazer. Vamos começar meio pesado já hoje, hein? Aqui. Só um minuto. Fala, Nagai, beleza? Vamos fazer o que nós chamamos de escalador. Então, aqui, ó. Vou ficar na posição de prancha. E vou fazer isso aqui com o meu pé, tá vendo? Então, sempre, ó, joelho pra frente. E não aqui atrás, ó. Joelho pra frente. Vamos manter essa posição por 30 segundos. Beleza? Só um minuto, peraí. Vou aqui pegar o cronômetro. Então, vamos lá em posição, todo mundo? Foi. Começou. Isso, bom demais, gente. Isso, vambora, vambora. Boa, Nagai. Abaixa um pouquinho a bunda. Aí, boa. Acabando, acabando. 5, 4, 3, 2, 1. Podem parar. Isso, boa. Isso aí. Vamos fazer esse por mais duas vezes, beleza? Dá para aguentar aí? Tranquilo, né? Detalhe importante, gente, de evitar, ó, de ficar com a bunda para cima. Manter sempre aqui paralelo ao solo. Beleza? Vamos descansando mais um pouco. Vamos lá mais uma vez? Vamos lá, Jaqueline. Bora. Em posição. Foi. Pode começar. Bora, isso. Mais 10 segundos, vamos lá. Aê, deu. Podem parar. Fala, Patrícia. Seja bem-vinda aí. Tudo jóia? Então, mais uma vez só. Aí depois vamos mudar de exercício. Tranquilo? Já começamos pesado hoje, né? Mais 10 segundinhos de descanso. Vamos fazer mais uma vez, hein? Já podem ficar a postos aí. Então lembra,
de não subir muito o bumbum aqui, ó. Vamos ficar assim. Beleza? Vamos lá? Em posição. Começou. Vambora, vambora. Mais 10 segundos. Aê, deu. Podem parar. Isso, bom demais. Fala, Gabriel. Tá tranquilo aí? Tudo bom. Isso, bom demais, gente. Pode tomar uma água se quiser, fique à vontade. Mas volta rapidão. Então agora, eu vou explicar agora, gente, nosso próximo exercício. Também é um clássico, que vai ser o abdominal com a perna em 90 graus. Então, como é que vai ser? Vou apoiar completamente as minhas costas no chão, tá vendo? E vou elevar a minha perna, ó, a 90 graus. Beleza? Então, vou subir aqui, ó. Mão no peito. Desci e subi. Tranquilo? Vamos fazer esse 15 vezes, hein? Não é fácil, não. Vou lá, então? Em posição. Bora, Patrícia, Daniela. Vamos lá. Comigo. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, deu. Isso. Deu as 15. Descansou. O que é muito bom desse abdominal, gente, que eu acho que ele é muito bom, é porque, olhe bem, quando a minha perna tá aqui suspensa, a minha lombar fica completamente no chão, fica bem estabilizada. E quando faz isso aqui, dá pra ver? Tem um vão aqui. E assim, pior ainda, ó. Sempre vai ter um vão. Então, quando tá aqui em cima da minha perna, ó, fica bem estabilizada. Legal isso, né? Mais 10 segundinhos. Vamos fazer mais uma vez. Vou lá, mais uma. Em posição. Apoio bem o tronco no chão. Mão aqui, ó, cruzando. E perna suspensa. Bora, 15 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Boa! Tá queimando já aqui. Bom demais. Isso aí. Podem ir descansando. Tranquilo já aqui na Gaia, de boa aí. Moru. Muito bom, gente. Eu vou aqui explicando, então, o nosso próximo exercício. Mas agora... Nossa, um minutinho, tá bem... Que estourada a luz, né? Então, agora, vamos ter exercícios conjugados.
Beleza? Então, o que eu pensei? Vamos ter o abdominal que chama vela. Já vou mostrar. E logo em seguida, vamos fazer o tesoura. Estou aqui explicando, ó. Peraí. Como que eu faço a vela? Novamente, ó. Vou apoiar completamente o tronco no chão. A perna vai ficar bem estendida. Então, o primeiro movimento vai ser o seguinte. Eu vou grupar aqui, ó. Então, juntei o joelho e depois vou subir. Beleza? Vamos fazer esse por 10 vezes, hein? Então, 10 vezes a vela. E depois, vamos fazer outro que chama tesoura. Então, ali, estou bem apoiado também no solo, apoiei bem. Vou fazer isso aqui, ó. Por 30 segundos. Puxado, hein? Então, novamente, pegaram? Então, vela e depois tesoura. Vela 10 vezes e depois o tesouro por 30 segundos. Vamos lá comigo? Em posição, todo mundo. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá? Agora, tesoura, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora, bora, bora! 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aê! Deu os 30, podem descansar. Nossa, é pesado. Também cansei aqui. Olha a cara de derrota da Jaque. Tranquilo, Jaque? Beleza? Isso é mais difícil, né, gente? Isso é mais complicado. Pode descansar bem. Vamos fazer mais uma vez, tá? Mais 30 segundos. Vamos retornar. Vou lá então, em posição. Isso. Bora, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Aê, agora tesoura, embora. Vamos que tá acabando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Boa! Bom demais! Morreram aí? Eu cansei aqui. Sim, galera. Muito bom. Se quiserem, pode tomar uma água. Volta rapidão. Patrícia, tá tranquila aí? Tá? Beleza. Então, gente, o nosso foco por enquanto foi o reto abdominal, que é essa parte aqui da frente do abdômen. Mas também o abdômen tem outra região aqui lateralizada, que chama oblíquo. Então, agora vamos trabalhar os oblíquos, tanto o oblíquo interno quanto o externo também. Beleza? Podemos retornar então? Então, agora vai ser mais um tipo de abdominal. Então, inicialmente, vamos inclinar o tronco e tentar tocar o tornozelo. Pode ir bem com o tronco, pode ir bem mesmo. Tranquilo? Vamos fazer 10 vezes cada lado. Vamos lá? Então, primeira coisa, inclinei o tronco, depois que eu vou começar a deslizar no chão. Olá, gente. Nagai, Patrícia, bora? 10 vezes cada lado, então. Isso, boa. Aí deu as 10 cada lado. Podem parar. Vamos repetir mais uma vez para nós depois mudarmos de exercício. Tô cansando também. Bora mais uma? Vamos lá então, em posição, todo mundo. Então, inclinei o tronco e deslizei, ó. Seu pé está totalmente no chão, né? Não dá para ver, não, mas está no O pé chão, está está no no chão. chão. Está bem no chão. Ah, tá, beleza. Tá bom. Aí, deu as 20, podem parar. É, Nagai, moleza demais, né? Tá fácil? Isso aí, gente. Só alegria. Agora o próximo vai ser a prancha lateral. Então, a primeira coisa vai ser apoiar o antebraço na direção do ombro, tá vendo? Fica bem. Fixa o antebraço no chão, ó, na direção do ombro, beleza?
Vou ficar de lado, tá vendo? E vou levantar o meu quadril. E essa mão vou levar para cima. Tranquilo? Vou ficar por 20 segundos, hein? Vamos lá? Podem subir. Foi. Aí. Fica bem perpendicular ao solo, ó. Sem ficar assim, nem muito para trás também. Bem perpendicular ao solo. Aí, mais 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Mudou o lado agora, hein? Mudamos o lado. Antebraço, direção do ombro. E subiu, ó. Quadril subiu, mão lá em cima. Isso. Sem tremer, sem tremer, ó. Sem a tremedeira. Segura aí. Bora, mais 10 segundos. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desceu. Podem descansar. Isso aí. Então, sempre lembrando de ficar perpendicular ao solo, tá vendo? Retinho. Daniela, tá viva aí? De boa? Tô sim. Aí, mais 15 segundos. Vamos fazer novamente, hein? Mesmo exercício. Vamos lá, então? Em posição, todo mundo? Bora! Vamos que tá acabando. Aí, subiu. Isso. Vamos lá, Dani. Pode ir fazendo, pode ir fazendo aí. Isso. Boa. Mais 10 segundos, bora. Aí, 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Podem descer. Mudou o lado, bora. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Desceu? Isso, boa. Isso aí. Muito bom, gente. Então, olha, já trabalhamos aqui o reto abdominal. E agora, os oblíquos. Mas, o que mais faz parte do core? Também essa região lombar, né? Aí, dos eretores da espinha, multífido, que são músculos da região lombar aqui. Tranquilo? Então, agora, vamos fazer exercício conjugado. Ai, meu Deus. Pesado, hein? Então, o primeiro que vamos fazer chama nado a seco. Por que chama nado? Porque é muito similar à natação. Então, olha, ó. Fiquei de barriga para baixo. Barriga para baixo, ó. Eu vou levantar o meu braço, vou explicar, tá? Meu braço esquerdo. Quando eu elevo meu braço esquerdo, eu vou elevar a perna direita, tá vendo? E depois troquei. Então, levantei o braço esquerdo, perna direita sobe, ó. Vou fazendo. Beleza? Vamos fazer 20 segundos, hein? Vambora? Logo depois, eu vou manter nessa posição, em isometria, por 10 segundos. Vou lá, então?
Em posição, todo mundo? Foi. Bora, bora, bora. Deixa cair, não. Mais 10 segundos. Aí, tá acabando, acabando. Deu. Ó, fiquei ali em cima agora. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desceu. Isso. Boa. Isso aí, difícil, não é isso? Gente, se tiver muito difícil, o pé, ó, quando for fazer isometria, pode ficar no chão. Tem que levantar, não. Pode manter o pé no chão na isometria. Tranquilo? Mas se tiver fácil, pode ir fazendo também. Aqui, ó, lá em cima o pé. Beleza? Vamos fazer mais duas vezes, hein? Tá acabando já. A Dani, coitada. Ai, ai. Vou botar o Duma aqui. Vamos lá mais uma, então? Barriga para baixo. Vamos lá, foi. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lá em cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansou? Isso. Bom demais, galera. Isso aí. Estamos quase acabando o treino de hoje. Vamos fazer mais uma vez só, hein? Mais 20 segundinhos. Vamos de saideira agora. Vou lá então, para fecharmos. Vou ficar de frente agora, hein? Vou lá então, em posição. Começou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá em cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Deu! Fechamos! Morri aqui! Quem quiser, gente, pode ligar os microfones, falar alguma coisa, fique à vontade, tá? Mas já fechamos por hoje. Eu tô pingando aqui. Nagai, tranquilo? Tranquilo, muito bom, André. Obrigada. Viu? Eu agradeço. Valeu demais. A pista, show já. Demais, valeu. Valeu. Morri. Gente. Morreu? Morri. Já sei que vai ficar dolorido uns 3 dias, no mínimo. Ai, meu Deus. Pô, mas até isso aí, agora. Obrigada. Obrigada. Até a próxima. Ô, Dani, prazerão. E Marcelo, um abraço. André, obrigado. Obrigado. Vamos se cuidar, hein? Demorou?
Abração, valeu. Obrigado, falou. Boa noite. Boa noite.